Eita, minha galerinha, aqui é o Caipira Zé do Sertão. É isso aí, vamos animar que o São João tá chegando. Aqui é a fogueira do São João, galera, olha, viemos tirar aqui, ó. A fogueira do São João. Quando for no São João aí, lá soltando foguetão aí pra animar o céu, né? Comendo milho na fogueira. E canjica e pamonha. Segue a gente aí, desce o dedo. Não esquece de compartilhar, se inscrever, mete o dedo. E se inscreve no canal do Caipira, você vai ver. Esse dia aí, Zé do Sertão tá com as cobras aí pra... Porque também foi isso agora. Zé do Sertão tá doido pra pegar a cobra, galera. Só quer pegar nas bravas. Ele gosta daquelas grandes e grossas, viu? Que é isso, pai? É isso aí, não é? É, quanto mais brava, melhor. É a casca baixinha boiona, né? Grande, né? Grossa. Maria. Cobra que tem pode. Quem não tá pode, não pode pegar. Segue aí, cara, no Instagram aí. Eu tô um pouco subido porque eu tô meio ocupado. Mas qualquer momento aí tô de volta aí depois gente boa aí. Viu? É isso aí, vamos parar o vídeo por aqui, né? Vamos pra casa agora, preparar a fogueira. Valeu!